meus documentos. Tem uns 3 dias. E aonde você perdeu? Aqui, na situação de Sobeneg. De Paraíba. E qual local que você perdeu? Hã? Qual lugar que você perdeu? Aqui. Aqui. E quem achar, quem puder achar, falar pra ele, que se vocês puderem achar e falar, você está aqui ao vivo aqui com o locutor Ganzella. É isso mesmo, estamos ao vivo aqui com vocês, falando. Se vocês puderem achar ou entregar pra ele, então, aqui no São Benedito, aonde você mora, Cabuloso? Opa! Oi, Helena Jorge Moreira, Nova Aderança, 455. Ah, sei. Então, quem achar pode entregar na casa dele, ou se você achar ele na rua, pode entregar pra ele. Liga pra ele, entendeu? Aí, galerinha, quem achar ou puder achar a carteira do Cabuloso, vocês entregam pra ele. Vamos colocar esse vídeo na internet, vai bombar nas redes sociais e todo mundo vai ver, né? Aí, quem achar ou puder achar, ligar pra ele ou pra esposa, ou pros filhos dele, aí ele vai lá atender vocês, né, Cabuloso? E o que mais tem que dizer pra a galera de São Benedito? É muito legal, né? É muito legal. Então, se vocês puderem achar aí ou entregar pra ele, fala seu número aí, Cabuloso. Hã? Seu número aí pra eles. Não tem nenhum, não. Tem não? É só falar, só ir lá, ou se não, onde é que a pessoa estiver com ele, eu vou lá. Sim. É isso aí, cara. Dá tchau pra galera. Tchau, tchau. Ah.